Em outra área da região de Mogi das Cruzes, uma mineradora quer tirar os pequenos agricultores de uma terra onde eles estão há quase 30 anos. Os chacareiros de Jundiapeba e do Conjunto Santo Ângelo realizaram hoje uma manifestação pela regularização das terras. Eles foram até a prefeitura para uma audiência pública. Bandeiras de luta nas mãos, os chacareiros de Jundiapeba e Conjunto Santo Ângelo caminharam até a prefeitura para uma audiência pública com a presença de representantes do INCRA. São 414 famílias que esperam a regularização da posse das áreas onde vivem e produzem, algumas há décadas. Está 40 dizendo que ela é proprietária da terra, nós lutamos aí há 25 anos, há 30 anos, e nós queremos uma força moral do prefeito de Mogi das Cruzes, que prometeu para nós, e nós estamos querendo um apoio dele urgente. A área é reclamada pela mineradora Itaquareia, que em 2008 teria comprado as terras da Santa Casa Beneficente de São Paulo e pede na justiça a reintegração de posse. O advogado dos chacareiros, Carlos Alberto Zamboto, diz que prefeitura e INCRA precisam agir rápido. Com relação da prefeitura, ela vem discutindo um projeto de regularização daquelas áreas. Muito embora não tenha uma definição ainda de como e quando será isso. Em relação ao INCRA, o que a gente vem exigindo é prioridade desse processo. Nós já estamos há 17 anos numa negociação que não tem fim e ninguém aguenta mais. Enquanto isso, ações e mais ações na justiça.